thought I saw you jump in your tall train, but I cannot say. E se você quer publicar no seu blog, no seu site, se você quer publicar no seu livro, no teu TCC, se você quer de qualquer forma publicar uma poesia minha, se tu curtiu, é só entrar em contato comigo, já vai ser de bom grado, ajuda para que o nosso trabalho, no caso, seja divulgado, né? Uma coisa que eu gostaria de dizer também é que o nosso trabalho é de produção totalmente caseira, artesanal e manual. E como dá pra ver nas imagens da nossa casa, tem animais e eles estão sempre participando do que a gente faz. Então, se por acaso alguém encontrar algum pelo na sua carteira, no seu caderno, etc., eu peço desculpas por isso, mas é que realmente é inevitável encontrar esse tipo de coisa. Então, curtam o projeto Poesia de Rua, curtam a nossa página Old Yellow Bud e curtam também o projeto Fragmentado. É só dar um curtir aqui embaixo nesse vídeo. É um projeto muito bacana, tá mostrando uma Porto Alegre diferente pra gente, uma Porto Alegre viva e ativa artisticamente, com projetos independentes e projetos bem legais. Isso é muito bacana, realmente a gente fica até grato de estar dando essa entrevista. Por causa disso. Então, curtam o projeto, é bem legal.